Onde tem cultura, a Vale está. Dos projetos que todo mundo já conhece, até aqueles projetos que todo mundo precisa conhecer. A cultura brasileira tem o nosso apoio. É valorizando essa cultura que crescemos e evoluímos juntos. Instituto Cultural Vale. Boa noite, senhoras e senhores, bem-vindas e bem-vindos à Sala Cecília Meirelles. Essa é a temporada 2022 da Sala. Ela é promovida pela FUNARGE, Secretaria de Estado de Cultura, Governo do Estado do Rio de Janeiro, e tem o patrocínio da Petrobras e do Instituto Cultural Vale. Hoje nós abrimos um festival Violoncelo em Foco, que vai, durante o ano, apresentar grandes instrumentistas tocando solo e tocando também em conjunto. Hoje nós temos a grande alegria de receber no nosso palco Gustavo Tavares, que será e tocará em duo com Maria Tereza Madeira, um repertório brasileiro, um repertório que o próprio Gustavo também aparece como compositor. Gustavo é um grande músico brasileiro que vive há mais de 40 anos fora do Brasil, na Noruega, professor de universidades no exterior, é realmente um dos nossos grandes que volta aqui ao Rio, especialmente à Sala Cecília Meirelles, para se apresentar. Eu já deixo também o convite para o segundo concerto desse festival, que será no próximo sábado, dia 26, às 16 horas, um conjunto de 8 violoncelos com violoncelistas aqui do Rio de Janeiro se apresentarão na sala, tendo também como solista Flávia Fernandes, na Bacana 5 de Vila Lobos. E antes, no dia anterior, na sexta-feira, não parte desse festival, nós teremos o pianista francês Théo Chenery apresentando um recital, um pianista jovem e premiado, Théo Chenery, que vai apresentar um recital com obras de Brahms, Beethoven e Mendelssohn. Então, como vocês veem, a temporada que nós estamos oferecendo ao Rio de Janeiro é uma temporada rica, variada, e é uma alegria poder contar com vocês aqui na plateia. Renovamos nossos agradecimentos aos nossos patrocinadores, Petrobras e Instituto Cultural Vale, e também à TV Alerge, nossa parceira, que realiza nossas transmissões. Para você que está nos assistindo pelo canal 12 da NET e também pelo YouTube da Sala Cecília Meirelles. Muito obrigado a todos, tenham todo um grande espetáculo.
Thank you.
Está ligado? Tá. Boa noite. Muito obrigado por vocês estarem aqui. É uma ocasião muito especial para mim. Eu nasci no Rio de Janeiro, mas não toquei muitas vezes aqui ao longo dos anos. Então, eu agradeço a presença de vocês e agradeço imensamente o trabalho com Maria Tereza Madeira, que tem sido maravilhoso. Nós vamos dar um pequeno pulo no tempo e na geografia e vamos agora passar do romantismo alemão para a nossa contemporaneidade agora na América Latina. A próxima peça de Egberto Gismonti, ele escreveu para Yo-Yo Ma, para um projeto que, inclusive, eu estive indiretamente ligado, porque eu fiz alguns dos arranjos para esse projeto. E é uma peça muito especial, muito bonita, que, na verdade, é uma junção de duas peças que ele já tinha feito anteriormente e que ele, então, criou essa história para o violoncelo e para o piano contarem. Depois nós vamos tocar duas peças de Paquito de Rivera com um pequeno interlúdio que eu fiz. Paquito é um grande amigo meu, nós tocamos durante muitos anos juntos, por mais de 10 anos em trio. E nessa época, então, eu fiquei conhecendo a música dele, também a música de jazz e essas coisas, e eu fiquei muito fascinado com a musicalidade, a maneira dele escrever, e eu fiz, então, alguns arranjos para eu mesmo tocar e para outras pessoas tocarem. Então, são a Habanera, depois eu toco um pequeno interlúdio, e depois a valsa venezuelana. Thank you.
Thank you.
ouvem bem? A próxima música é o Paquito de Rivera. Acho que nem precisa. Habanera e Vals Venezuelano, do Paquito de Rivera. E eu queria avisar que nós temos os nossos CDs para vocês. Como nossa preocupação é grande com a Páscoa, chocolate está muito caro, engorda. Então, nós trouxemos vários CDs para vocês, esse ano, fazerem uma coisa diferente. Não tem ovo, mas tem CD. E também, já pensando no Dia das Mães. Então, a gente, depois dessa música, faz um intervalo para vocês comprarem sem tumulto de shopping. Obrigada. Thank you.
Onde tem cultura, a Vale está. Dos projetos que todo mundo já conhece, até aqueles projetos que todo mundo precisa conhecer. A cultura brasileira tem o nosso apoio. É valorizando essa cultura que crescemos e evoluímos juntos. Instituto Cultural Vale. Papo de Intervalo recebe hoje Gustavo Tavares, compositor e violoncelista. Boa noite, Gustavo. Boa noite. Muito bem-vindo à Sala Cecília Meirelles. É um prazer tê-lo aqui junto com a pianista Maria Tereza Madeira nesse recital. E Gustavo, violoncelista, compositor brasileiro, mas com uma larga carreira no exterior. Fala um pouco da sua formação, Gustavo, por favor. Eu moro fora do Brasil há 41 anos. Eu saí com 19 anos. Eu nasci no Rio de Janeiro, nasci em Botafogo, me criei em Copacabana. Mas com 9 anos, mais ou menos, meu pai se mudou para Brasília por causa daquela coisa do funcionalismo público indo para a capital. Então, na verdade, foi em Brasília que eu comecei a estudar música formalmente na Escola de Música de Brasília. Depois eu parei um período, voltei, fiz a Universidade de Brasília por um ano e meio, fui aluno de Guerrinha e conheci bem Cláudio Santoro, com quem eu trabalhei no Teatro Nacional. Eu fui primeiro violoncelo do Teatro Nacional logo no início e com 19 anos eu decidi sair do Brasil. Eu tinha muita admiração, muita vontade de estudar com Antônio Amigo. Então eu fui para a Alemanha e consegui entrar na classe dele. Fui por seis anos aluno de Amigo. Me diplomei, comecei a fazer o solista em classe, que eles chamavam na época, mas Amigo ficou doente e parou de dar aula. Na verdade, eu acho que fui até o último aluno de Amigo a fazer o diploma sob a orientação dele. E aí, quando ele parou, eu já tinha muito interesse assim, por outras coisas. Eu queria entrar mais na música latino-americana e era um aspecto que na Alemanha eu sentia um pouco de falta, né? E então eu decidi ir para os Estados Unidos. Aí eu fui primeiro para a Califórnia e depois para Nova Jersey, pertinho de Nova York eu morava. E então lá eu fiz mestrado, doutorado e fui aluno de Bernard Greenhouse, aluno e assistente de Bernard Greenhouse por vários anos. E fiquei um pouco lá dando aula e tal, e comecei a tocar com um trio, com Paquito de Rivera e Pablo Singer. E com esse trio eu trabalhei muito, mas nessa época minha esposa e eu, que é norueguesa, né, minha esposa, a gente ficou esperando os gêmeos. Nós tínhamos um filho mais velho, já que era pequenininho, tinha 2 anos e pouco, e aí gêmeos. Então com isso a gente decidiu se mudar para a Noruega. E aí minha base tem sido a Noruega já há 30 anos. Mas eu viajo sempre muito, faço muita coisa. Sabe? Você tem uma atividade muito intensa em Zagreb, né, na Croácia. Também. E muito por causa de Janigro, indiretamente, né? Porque Janigro, você sabe, ele foi muito ligado à Croácia. Na época era Iugoslávia, né? Mas quando veio a Segunda Guerra, ele estava em Paris e teve que fugir de Paris, né? E nesse momento assim de indecisão, de problemas, inclusive, né, que a gente até infelizmente vê como é que a situação acontece, né, hoje com a crise na Ucrânia, né, que é uma coisa triste, né, de ver. Então Janigro, naquela confusão, ele acabou indo para a Croácia e conseguiu um emprego lá para dar aula numa escola chamada Escola Beethoven na época. E com isso ele ficou e acabou se casando. Teve os filhos na Croácia e então ele criou os solistas de Zagreb, que se tornaram um grupo assim, de muita, muita fama na época, né? Então ele criou assim, deixou todo um legado na Croácia, que quando ele foi embora, voltou para a Itália e começou a dar aula na Alemanha, onde eu acabei eu conhecendo ele, Antônio estudou com ele também, muita gente.
aquele legado ficou um pouco numa fermata, assim, entendeu? Uhum. E em 1990, algo assim, não, foi não, desculpa, 1999, eu toquei um concerto em Milão e veio uma senhora croata falar comigo. Ela era violoncelista e tinha estudado com um aluno de Ianidro lá. E ela falou que aquela memória do Ianidro, ela era presente, mas ela era uma coisa assim meio distante, sabe? E ela perguntou, e ela falou que ela tinha muita vontade de ver se algum aluno de Ianidro poderia voltar à Croácia e continuar trabalho. Justamente, uhum. Manter essa memória, né? Uhum. E então eu fui, não foi muito tempo depois da guerra, inclusive, né, lá dos Balcãs, e fui, a Croácia ainda estava num momento assim de muita indecisão, muito problema e tal, mas eu fui, tenho ido já há 22 anos, né? Então aos poucos eu fui criando muita amizade com muita gente lá e acabou levando à situação de que a academia me convidou para ser professor convidado. Então, durante alguns anos, eu mantive essa atividade. Eu ia 4 vezes por ano à Croácia e hoje eu tenho mais de 100 alunos croatas que passaram pela minha mão. Fantástico. E que coisa afetiva, né? Você continuar essa memória do seu professor, o trabalho dele, né? É como se fosse um legado que passou para você e que você continua com um impacto grande na música da Croácia, né? Eu acho importante, sabe? Eu creio que a memória é uma coisa muito importante por muitos motivos, né? E então, assim, se eu posso contribuir para manter essa memória dele lá, eu faço com o maior prazer. E tenho tido, realmente, assim, tem sido uma alegria muito grande para mim poder fazer isso, né? É, Gustavo, eu tenho certeza. E em falar em memória, você é sobrinho do grande maestro e violoncelista Mário Tavares. Foi por causa dele que você escolheu o instrumento? Foi. Para ser bem claro, foi. Tio Mário, você sabe, ele tocava violoncelo muito bem, né? Inclusive, eu ouvi tocar já mais velho e ainda você via que ele tinha, assim, no jargão, ele tinha manha, sabe? Ele tinha uma escola muito boa. Ele estudou violoncelo com um italiano que veio para o Brasil chamado Tomás Babini, né? Que era padrasto de Aldo Parisot. E tio Mário, então, ele tinha essa... O violoncelo era o instrumento dele, só que depois ele escolheu ser maestro e tal. Mas quando eu era menino, em casa, ele ainda tocava, sabe? Assim, naquela coisa informal, né? De reunião de família e tal. Então eu me lembro de tio Mário tocando e me lembro que eu, assim, eu adorava o som do instrumento, sabe? Quer dizer, eu tinha muito afeto por ele, né? Então, a coisa da criança ajuda, né? Assim, você tem afeto pela pessoa, você se interessa pelo que a pessoa está fazendo, né? E então aquela vontade do violoncelo foi despertada ali, eu acho, né? E tio Mário, inclusive, foi a pessoa que primeiro me mostrou como é que se segura o arco do violoncelo. Eu devia ter uns 7 anos, talvez, e estava na casa dele e ele falou assim, vem cá, meu sobrinho, senta aí. Aí botou o violoncelo, era um violoncelo grande, né, muito grande para mim, mas aí ele me mostrou como é que segurava o arco e tal. E aí eu me lembro que ele falou para mim assim, olha, se você quiser aprender, eu te dou esse instrumento. Aí foi assim que eu comecei. Foi o meu primeiro instrumento que eu tenho até hoje, inclusive, foi presente de Tio Mário. E era o violoncelo dele? Era um dois. É um dos violoncelos dele. Era um dois, né? Mas que fantástico. E a família toda era muito, nessa geração do Mário, era muito musical. Os irmãos tocavam, seu pai tocava, o outro tio tocava, né? Sim, sim. Você sabe que é uma coisa interessante? Natal, nessa época, quando eles eram meninos, tinha uma atividade muito efervescente, sabe? Isso, inclusive, tem a ver muito com minha família, porque era um tio, bisavô meu, irmão de Augusto Severo, né? Uhum. Ele se chamava Alberto Maranhão. E o Teatro de Natal tem o nome dele, né? Esse senhor, ele criou um conservatório em Natal. E ele tocava piano. O governador, né, que tocava piano. Então, ele foi ele que convidou, por exemplo, Tomás Babini para ir para lá, entendeu? Uhum. E foi ele que convidou uma série de professores de muita qualidade, né? Então, com isso, criou-se um ambiente musical muito forte lá, da onde saíram muitos músicos aqui no Brasil.
aqui no Rio de Janeiro, tinha o Mário, né, violoncelista, tinha também Nani Bezerra, né, a esposa de Noel Bezerra. Noel, sim. Aldo Parisot, saiu de lá, Ítalo Babinho, quer dizer, esses são os violoncelistas. Aí tinha pianista, violinista e tal. E meu pai, ele estudou com um senhor que era Valdemar de Almeida, que tinha sido, era um pianista que tinha estudado em Paris e em Berlim, se não me engano. Então, papai já, muito cedo, se dedicou ao piano. Ele tocou o primeiro recital dele com 11 anos de idade. Eu, inclusive, encontrei o programa e uma crônica do Câmara Cascudo, onde ele fala sobre esse concerto, né? E, então, tinha papai, que depois deixou a vida de músico profissional e foi ser advogado, mas sempre manteve a música muito forte, né? Então, eu me lembro ele sempre chegando em casa, tocando e tal. E papai foi, depois mais tarde se dedicou mais à música popular, entre aspas, né? E teve parcerias com Paulo Vanzolini, com Inesita Barroso, com muita gente assim interessante, sabe? E, bom, esse era meu pai. Depois tinha tio Carlos, que era o segundo filho nessa geração, que era violinista, foi professor de violino de Cursi de Almeida, de Moisés Mandel. Era assim, ele foi muito ativo, foi crooner da rádio. E deixou também muita música composta, todos eles compunham, né? E depois tinha o Mário, esses eram os três filhos. Mas na geração anterior também tinha muita gente. Tinha meu avô Jorge, tocava violão. Tinha um que se chamava Adelino, que era flautista de choro. Na geração anterior da minha bisavó, no caso, né? Na geração do Alberto Maranhão, esse pessoal aí, tinha um violinista muito conhecido na época no Nordeste, chamado Joaquim Cipião, que foi o primeiro maestro da orquestra do Rio Grande do Norte. Então, assim, a razão que eu estou sabendo disso tudo, eu não sabia disso tudo, mas eu fui convidado a fazer um evento em Natal, muito bacana. E quando eles souberam que eu tinha toda essa relação com o Natal, eles me pediram que falasse sobre isso. Então eu tenho descoberto muita coisa sobre a família que eu não sabia. Mas o fato de que a música sempre foi muito presente na família, isso eu sempre soube. E a criação também, né? Quer dizer, enfim, essa vertente da criação. O seu tio era compositor, né? Maestro, mas obras belíssimas, sim, entre as quais você está apresentando aqui essa noite. Mas você também, né? Você fez um curso de composição, alguma coisa que foi surgindo? Como que a composição entrou na sua vida? Geralmente a gente não pergunta isso, né? Não. Somos nós que entramos na composição porque, como o Villa costumava dizer, se torna uma coisa inevitável, né? Eu acho que é por aí. Assim, a minha relação com composição, bom, tem vários aspectos, né? Primeiro é que eu tenho uma tendência a ser um pouco mais intelectual, sabe? Então eu gosto, quando eu toco uma coisa, eu gosto de analisar a obra, sabe? Eu sempre tenho um lado assim, mais, digamos assim, de entrar na obra não só do ponto de vista direto de tocar, mas também do ponto de vista de pensar sobre ela e tentar entender o que o compositor fez e tal, né? Isso é uma característica minha, assim, né? E eu creio que desde que eu era criança, esse interesse, sabe, de fazer mais ou menos o que eu escutava as pessoas, sabe, de tentar fazer algo, né? Isso aí surgiu muito cedo, né? Então, eu já novinho, assim, quando eu comecei tocando piano um pouco, né? Eu tentava fazer uma melodiazinha, uma coisinha ou outra, né? E aí, com o tempo, meu pai me mostrou algumas coisas, meu tio, né? Eu vim aqui para o Recreio dos Bandeirantes, onde o tio Mário morava na época, que eu era novo, e ficava com ele, assim, vários dias, e me divertia muito com ele, vendo ele compor, e ele me ensinava como é que ele fazia, como é que ele orquestrava. O tio Mário tinha um métier de orquestração muito, muito forte, né? Então eu me lembro sentado do lado dele assim, ele com uma prancheta, sabe assim, e mostrando para mim, né? Ah, a gente bota isso aqui, a mistura, a clarineta com a trompa, não sei o que, ele me explicava, né? E eu acho uma coisa muito curiosa, não querendo te interromper, mas eu me lembro do Mário me contando que ele era muito amigo do Santoro, e o Santoro é outro que escrevia muito, né? E um violinista e tal, eles tocavam juntos, eu tenho a impressão que na Orquestra Sinfônica Brasileira, do Thiago Sinfônica, e que eles, numa turnê, estavam no mesmo quarto,
os dois deitados na cama, escrevendo o tempo todo, e o Santoro, Mário, olha, você já imaginou que eu queria ser uma pequena mosca para ver esses dois geniais, né, trocando o Santoro numa fase mais dodecafônica, né, aquela fase dele mais experimental, tal, o Mário é sempre muito ancorado numa tradição brasileira não vila-lobiana, né, uma coisa muito, muito pessoal, uma linguagem muito pessoal. Então, ele contando era assim, era da gente ficar imaginando os dois compondo no mesmo quarto, né? O que que tanta criação ali, né? Não, e Santoro era um pouco mais velho que o Tio Mário, né? É, ele de 9, né? É, então o Tio Mário dizia que ele tinha aprendido muito com o Santoro. Ele falava sempre de Santoro, falava assim, para esse eu tiro o chapéu. O que não era fácil. Ele escolhia muito a quem tirar o chapéu. Sim, certamente. Mas com o Santoro ele não tinha dúvida. E ele me contava essa história. Inclusive ele me contou uma vez que Santoro estava escrevendo uma partitura para um filme e estava um pouco atrasado, sabe, com o projeto, que tinha muita coisa para fazer. E aí ele falava assim, Mário, orquestra isso aqui para mim. Aí ele escrevia as coisas, sabe, uns tempos, pedia para Tio Mário orquestrar. Depois eles trocavam muita figurinha, assim, nessa isso época. Fantástico. Né? E Tio Mário sempre, sempre, com muito respeito para o Santoro. Para mim foi muito bacana, porque eu tive depois, mais tarde, a oportunidade de trabalhar com o Santoro. Olha, que privilégio. É muito, muito. Uhum. Inclusive, quando eu fui para a Alemanha estudar com o Cunha Negro, o que eu tinha no bolso era uma carta de recomendação do Santoro. Que fantástico. É, para ir ali. Fantástico. É. Muito bem. Bom, Gustavo, nós temos que terminar o nosso intervalo. Voltamos agora com o recital de Gustavo Tavares, Maria Tereza Madeira. Vou só falar uma coisinha sobre essas três peças que eu vou tocar agora. A primeira peça tem esse nome um pouco estranho, a Rabeca de Hardanger. Hardanger é uma região no oeste da Noruega, muito rica em folclore. E lá eles têm uma tradição de um instrumento popular que se parece um pouco com a rabeca.
E essa é um pouco a razão de eu ter escrito essa música. E quando eu fui para a Noruega, eu fiquei assim muito intrigado com o fato de que tinha tão pouco a ver com o Brasil, né? Então eu comecei a quase como um esporte assim, eu tentar achar coisa em comum, né? E uma das primeiras coisas que eu pensei foi o fato de que o Oceano Atlântico é o mesmo, né? Assim, a água que banha lá, banha aqui também. Aí eu fui começando a fazer umas observações, e aí eu cheguei nessa tradição popular da Noruega, do Hardangerfele, né? E então essa é a primeira peça. A segunda peça, que se chama Swingado, ela tem a ver com o fato de que eu toquei muito com contrabaixistas, né? E sempre tive assim uma certa inveja assim de como que eles manuseiam o instrumento no pizzicato, né? Eu acho lindo aquele som de contrabaixo no pizzicato, né? Então eu fiz uma peça para mim para tentar chegar perto disso aí, né? E a terceira peça, chamada Requebrando, eu escrevi, na verdade, um pouco pensando em Elza Soares, porque eu terminei essa peça no dia que ela faleceu. Então ela tem um pouco assim uma tentativa assim de um swing diferente, né, que a Elza Soares era tão maravilhosa, e aí são essas três peças que eu vou tocar agora para vocês. Thank you.
Só vou falar uma coisinha sobre essa próxima peça. Vocês conhecem Francisco Mignone, né? Francisco Mignone foi professor de meu tio Mário, e eu acho que Francisco Mignone foi uma grande inspiração justamente no desenvolvimento dessa característica que hoje a gente considera um pouco natural da música brasileira, mas que na época dele não era assim, né? Que essa fluidez que a gente tem hoje entre a música popular e a música erudita, né? Ditas popular e erudita. Francisco Mignone, no início da carreira dele, não sei se vocês sabem, ele chegou a usar um pseudônimo para poder escrever música popular, porque ele achava que isso talvez não fosse uma coisa apropriada para ele, que queria ser respeitado como músico erudito. Então ele usava o pseudônimo de Chico Bororó. E depois de um certo tempo, ele decidiu que essa preocupação não era mais necessária. Então ele criou uma série de valsas muito brasileiras e muito lindas, que ele chamou de valsas de esquina, que são obras emblemáticas, eu acho, no repertório da música brasileira. Então eu, uma vez, na Noruega, pensando nisso, eu escrevi essa peça chamada Na Esquina, de Mestre Mignone, como uma homenagem a ele.
Você desculpa, né? Eu estou te dando trabalho com esse microfone. Tá. Bom, tudo na vida tem uma razão, né? E a razão que eu toco violoncelo, ou digamos assim, a inspiração para eu tocar violoncelo, veio de um tio meu, chamado Mário Tavares, que foi um maestro muito conhecido aqui no Rio de Janeiro, durante muitos anos o maestro do Teatro Municipal. Tio Mário, quando era jovem, tocava violoncelo muito bem, chegou a ser concertino da USB e atuou muito como violoncelista, até que ele resolveu passar a ser maestro. Mas ele deixou várias obras para o violoncelo, e nós vamos tocar agora duas. A primeira, Balada, ele escreveu com 17 anos de idade, ainda quando morava no Recife. E a segunda, Improviso Rondó, ele escreveu já no Rio de Janeiro, aluno de Iberê Gomes Grosso, e aí ele tinha 22 anos de idade. Thank you.
você pode virar? Thank you.
Essa última peça é muito especial também para mim, porque foi escrita para mim, especialmente, por um grande amigo, uma pessoa que eu tenho como um irmão, que é Nelson Faria, o grande guitarrista e violonista brasileiro. Nelson era professor convidado na Suécia durante alguns anos e morava a poucas horas de distância da minha casa. Então, esse período foi um período muito bom que nós tivemos, muita colaboração, muitos projetos juntos e tal. E uma vez eu ia fazer um concerto, eu tinha sido convidado a ser líder de um projeto com uma orquestra na Noruega chamada Orquestra de Câmara de Oslo. E, em conexão com esse programa, eu então sugeri e pedi ao Nelson que fizesse parte dele comigo. Durante esse processo, então, eu pedi a Nelson que escrevesse uma peça especialmente para esse concerto. E ele escreveu essa peça que nós vamos tocar agora, que se chama O Malandro e a Morena. Thank you.
A casa de meu pai eram três irmãos, papai o mais velho, depois Carlos e Mário. Antes a gente tocou música de meu tio Mário, agora nós vamos tocar uma pequena peça de meu tio Carlos, chamada Meu Violão.